man, isso é history, man. É uma cena que eu faço melhor que muitos, man. Kick, drop, mandar linhas, man. E é isso, mixtape? É uma cena que eu curto, infelizmente não gosto fora disso, mas tive o problema de ser convidado pelo Samurai. E estou aqui no building, já que, né, o mainstream não dá por nada às vezes de falar o que necessariamente queremos. Então as mixtapes foram precisamente feitas para nos libertarmos às vezes das jaulas em que estamos. Tá? Eu sinto-me numa jaula, that's why my name is fucking Cage. E o ponto é isso, sair da jaula e mostrar a esses rappers que têm que tirar os erros, porque eles são apers, não são rappers, são apers. E com rappers, eu lido agora com apers, não. Mixtapes, não sei quantos bars vão sair, whatever. Yiri! I'm the best. Isso é para vos dizer ainda que o álbum está coming soon. Estou sem datas, man. Down for the paper. Skinny Team é minha nova label. Antes estava na B26. As cenas não funcionaram fixe. Skinny Team é uma cena muito própria. Razão pela qual estou indo no peito. E daí? Skinny for life. You're there. Do it!